a fama pode iluminar uma vida, mas quando a cortina cai, até as estrelas mais brilhantes ficam na mesma escuridão que o resto. Perder um filho, essa dor inefável, tocou alguns dos nomes mais admirados do mundo, deixando cicatrizes que nenhum sucesso pode esconder. Por trás dos tapetes vermelhos e das câmeras, há noites cheias de silêncio, culpa e memórias que se recusam a desaparecer. Estas não são histórias de glamour, mas de luto, puro, humano e universal. Elas nos lembram que o amor, uma vez quebrado pela perda, nunca desaparece, apenas muda de forma. Hoje, mergulhamos nos corações de 8 celebridades queridas cujas vidas mudaram para sempre após se despedirem de seus filhos. John Travolta e Kelly Preston. Para John Travolta e Kelly Preston, a vida uma vez parecia um sonho saído diretamente de um roteiro de Hollywood. Fama, beleza e uma família construída sobre o amor. Mas esse sonho se desfez em 2009, quando seu filho, Jet, de 16 anos, faleceu repentinamente enquanto a família estava de férias nas Bahamas. Jet, que havia lutado contra o autismo e a doença de Kawasaki, sofreu uma convulsão fatal e bateu a cabeça no banheiro. A tragédia deixou a família Travolta paralisada pela incredulidade. Um silêncio tão denso que nem mesmo as infinitas luzes de Hollywood podiam penetrá-lo. Durante meses, John se retirou do olho público, apegando-se à fé e à presença reconfortante de sua filha Ella e de seu filho mais novo, Benjamin. Kelly costumava dizer que Jet tinha sido luz pura, um menino cuja risada ainda ressoava em seu coração muito depois de sua partida. Quando ela faleceu em 2020, John falou mais uma vez sobre seu filho, chamando-o de a razão pela qual aprendeu o que o amor incondicional realmente significava. A história deles não é de fama, mas de resistência. 2 pais unidos para sempre pelo amor de um filho que nunca puderam esquecer. Eric Clapton. Em 1991, Eric Clapton, o homem cuja guitarra uma vez fez o mundo tremer, enfrentou um silêncio que nenhuma melodia podia preencher. Seu filho Connor, de 4 anos, cheio de risadas e vida, caiu da janela de um apartamento no 53º andar em Nova York. O acidente ocorreu tão repentinamente que até o tempo pareceu parar, deixando Clapton olhando para um vazio que a fama e a fortuna não podiam preencher. Ele se retirou do palco, do mundo e de si mesmo, buscando significado na única linguagem que realmente entendia: a música. Dessa dor insuportável nasceu Tears in Heaven, uma canção que carregava tanto sua pena quanto seu amor em cada nota. Tornou-se um hino para os pais que haviam perdido seus filhos, uma melodia que falava pelos corações partidos. Décadas depois, Clapton ainda admite que a dor nunca desapareceu. Simplesmente mudou de forma, vivendo silenciosamente dentro dele. Através da música, ele transformou a tragédia em uma forma de lembrança. A conversa eterna de um pai com o filho que ele não podia mais abraçar. Sylvester Stallone. Em 2012, Sylvester Stallone, o homem que encarnou a força através de Rocky e Rambo, enfrentou uma batalha que nenhuma quantidade de músculo poderia conquistar. Seu filho mais velho, Sage, de apenas 36 anos, foi encontrado sem vida em sua casa em Los Angeles. A princípio, rumores de drogas preencheram as manchetes, mas a verdade era muito mais humana. Sage havia morrido de uma doença cardíaca, um assassino silencioso que o levou sem aviso prévio. A notícia despedaçou Stallone, que uma vez havia compartilhado a tela com seu filho em Rock 20, onde a ficção e a realidade se entrelaçavam em uma história de pai e filho. Fora das câmeras, o relacionamento deles havia conhecido suas dificuldades, e isso tornou a perda ainda mais pesada, cheia de perguntas que nunca poderiam ser respondidas. Durante meses, Stallone desapareceu do olho público, carregando sua dor como uma ferida invisível. Quando finalmente retornou, falou menos e trabalhou mais, canalizando sua dor para um propósito. Ele disse uma vez: "A dor nunca vai embora. Você simplesmente aprende a viver ao lado dela." Por trás da imagem do eterno lutador, permanecia um pai, quebrado, mas ainda de pé, honrando seu filho em silêncio. Prince e Maite Garcia. Em 1996,
Prince e sua então esposa, a bailarina Maite Garcia, esperavam o nascimento de seu primeiro filho, um símbolo de amor entre duas almas que viviam para a música e o movimento. Mas a alegria se transformou em desespero quando seu filho recém-nascido, Amir, faleceu poucos dias após nascer devido à síndrome de Pfeiffer, um raro transtorno genético que afeta o desenvolvimento do crânio e das extremidades. O quarto infantil que antes ecoava sonhos caiu em silêncio, e até mesmo Prince, o homem cujo gênio podia fazer o mundo dançar, não conseguiu encontrar uma melodia para curar essa ferida. Maite escreveu mais tarde que eles haviam orado por um milagre até o último suspiro, recusando-se a acreditar que seu filho estava desaparecendo. A tragédia despedaçou o casamento deles, deixando uma dor profunda demais para as palavras. Prince se refugiou em sua arte, enquanto Maite buscou consolo na fé e na honestidade, falando mais tarde, publicamente, sobre o dolor invisível de perder um filho. A história deles continua sendo a de um amor que nunca teve a chance de florescer. Um lembrete silencioso de que mesmo as lendas são impotentes diante do desígnio mais cruel do destino. Anna Nicole Smith. Em 2006, Anna Nicole Smith viveu um momento que parecia dividido entre a vida e a morte. Apenas alguns dias depois de dar à luz sua filha, Danieline, seu filho Daniel, de 20 anos, desmaiou repentinamente e morreu enquanto a visitava no hospital. Relatórios toxicológicos revelaram mais tarde uma mistura mortal de medicamentos prescritos, mas nenhum relatório poderia explicar a agonia de uma mãe perdendo seu primeiro filho enquanto segurava seu recém-nascido. Daniel tinha sido sua âncora através de anos de caos, a única luz constante em sua fama turbulenta. Sua morte destruiu a pouca força que lhe restava. Seus amigos a descreveram como inconsolável, chorando por horas, repetindo o nome dele como se dizer pudesse trazê-lo de volta. A tragédia a levou a uma espiral de desespero que o mundo observou em silêncio. Apenas meses depois, a própria Anna morreu de uma overdose, deixando para trás sua pequena e um legado encharcado de tristeza. Sua história permanece um dos lembretes mais inquietantes de que, por trás do brilho da fama, muitas vezes se esconde uma solidão mais profunda do que qualquer um ousa imaginar. Keanu Reeves. Em 1999, Keanu Reeves, conhecido por sua força serena e seus olhos profundos, experimentou uma perda que o assombraria pelo resto de sua vida. Ele e sua namorada, a atriz Jennifer Syme, esperavam seu primeiro filho, uma menina que chamaram de Ava. Mas, aos 8 meses de gravidez, Ava nasceu morta. A alegria de se tornarem pais se desvaneceu em um único batimento, substituída pelo silêncio e por um vazio insuportável. A tragédia fraturou o relacionamento deles e 2 anos depois, Jennifer morreu em um acidente de carro, deixando Keanu de luto tanto pela mulher que amava, quanto pelo filho que nunca chegou a abraçar. Ao contrário de muitos, ele escolheu não esconder sua dor atrás da fama. Quando falou sobre o luto, suas palavras foram simples, mas contundentes. Quando as pessoas que você ama se vão, você está sozinho. Os fãs começaram a ver sua calma na tela como algo mais profundo, o reflexo de um homem que aprendeu a dor e a paciência em partes iguais. Hoje, sua gentileza, humildade e compaixão não são atuações, mas ecos de uma alma forjada pelo amor e pela perda. Paul Newman. Em 1978, a lenda de Olhos Azuis de Hollywood, Paul Newman enfrentou uma perda que desnudou cada camada de glamour. Seu único filho, Scott, de apenas 28 anos, morreu de uma overdose acidental de álcool e tranquilizantes. Newman, admirado por seu charme e confiança, de repente era apenas um pai que não pôde salvar seu filho. Scott havia lutado para encontrar seu próprio caminho sob a sombra de um pai famoso, dividido entre a ambição e o desespero. Paul carregou essa culpa como uma pedra no peito, reproduzindo-os o que teria acontecido, muito depois do término do funeral. Mas, em vez de se afogar na tristeza, ele escolheu transformá-la em propósito. Fundou o Centro Scott Newman,
dedicado a educar jovens sobre os perigos do abuso de substâncias. Tornou-se sua forma de manter vivo o espírito de seu filho, transformando a dor em uma força que podia proteger outros. Por trás de cada sorriso e cada pôster de filme depois, havia um homem mudado para sempre, que havia aprendido que o verdadeiro legado não é a fama, mas a compaixão nascida do dor. Robert Plant. Em 1977, Robert Plant, a voz que uma vez sacudiu estádios com o Led Zeppelin, foi derrubado por uma perda que nenhuma música podia abafar. Enquanto estava em turnê pelos Estados Unidos, seu filho Karak, de 5 anos, adoeceu repentinamente com uma infecção estomacal em sua casa na Inglaterra. Em questão de horas, o pequeno que havia sido seu orgulho e alegria já não estava mais. A notícia caiu como um raio. O rugido dos shows substituído por um silêncio insuportável. Plant estava inconsolável, questionando o significado da fama, o propósito da música, até mesmo a misericórdia de Deus. Seus amigos disseram que ele considerou deixar tudo para trás, abandonando o palco para sempre. Mas desse abismo surgiu algo sagrado. All My Love, uma canção escrita em memória de Karak. Cada letra carregava tanto agonia quanto devoção. A última canção de ninar de um pai para seu filho. Mesmo décadas depois, Plant admite que a dor nunca foi embora. Simplesmente se tornou parte dele. Um eco silencioso que moldou a alma por trás de sua voz. Através de sua dor, ele transformou o desespero em harmonia, demonstrando que mesmo a tristeza pode se tornar imortal. A fama pode encher o mundo de aplausos, mas quando as luzes se apagam, cada pai sofre da mesma maneira. As estrelas que relembramos aqui, Travolta, Clapton, Stallone, Prince, Smith, Reeves, Newman e Plant, cada uma carregava uma dor que a fama não pôde suavizar. Suas histórias nos lembram que por trás de cada sorriso, em um tapete vermelho, pode se esconder uma ferida que nunca cicatriza completamente. No entanto, dentro dessa escuridão, cada um deles encontrou uma maneira de transformar o amor em legado, a dor em graça. Eles nos ensinam que a dor não termina uma vida, ela a reforma. E talvez em algum lugar além deste mundo, seus filhos ainda ouçam as canções, os sussurros e o amor que nunca parou de chamar seus nomes.